Não, não, não! Certo, pessoal, estou aqui. A festa pode começar agora. Era o Hutch? Por que ele estava todo verde? Estávamos apenas curtindo na piscina e de repente ele perdeu completamente o controle e entrou no modo Smash. Sim, você perdeu completamente, mas hoje mais cedo o Reddick ficou bravo e entrou no modo Smash também. Hutch, Parker, algo aconteceu com o Reddick. Ele entrou no modo Smash. Ah, não, que o deixou bravo? Eu não sei, mas ele está realmente bravo. Onde ele está agora? Achei ele! Reddick, o que quer que tenha te deixado bravo, nós podemos resolver. Relaxa, cara, relaxa. Nós realmente conseguimos acalmar o Reddick e agora temos que descobrir por que o Hutch está tão bravo. Esses garotos e seus temperamentos. Estou certa? Hutch, amigo, respire fundo algumas vezes. Acalme-se. É, mano, o que quer que te irrite, nós podemos consertar. Relaxe, conte até três. Um, dois, três. Hutch, eu não quero brigar com você, mano. Que corra! Reddick, você está bem? Eu me senti meio doente, estranho. Uau, o que fazemos? Essa coisa de esmagamento está saindo do controle. Bem, o que deixou Hutch tão bravo em primeiro lugar? Sim, isso foi intenso. Eu poderia usar uma caixa de suco. Foi o Parker! Sério? Sim, você foi quem bebeu a última caixa de suco quando Hutch disse que queria uma. Espera, posso pegar uma? Não, desculpe, mano, é a última. Então ele está desidratado? Então ele está com muita sede? Sim! Eu tenho minha garrafa de água circo dentro. Ela tem um monte de cartuchos de sabor. Poderia reidratá-lo? Bem, não fique aí parado, vai pegar! Temos que manter Hutch ocupado para que o Reddick alcance a garrafa de água. Ah, vamos! Reddick, corra! Corra, corra! Ah, droga, tem que ir. Já vou. Pegue ele. Uau, oi. Pegue ele. Fácil pra você falar. Segure. Ah!
E aí, pessoal? O que estamos fazendo aqui? Ah, vamos nadar, vamos! Vamos! Esse cara é de verdade? Vamos! Isso foi muito estranho! Vamos lá! Vamos! Oh, meu Deus! Meninos, estou certa? Ai. Você está bem? Ai.